Usando esse aplicativo que eu vou te mostrar nesse vídeo, eu já ganhei R$786. Isso mesmo, pessoal. Já transferi aqui direto para minha conta do PayPal. Então, se você tá precisando fazer uma grana extra, tá precisando ganhar dinheiro, esse aplicativo pode te ajudar. Seja muito bem-vindo ao canal Jovem Rico Oficial, onde todos os dias eu estou aqui te ensinando a ganhar dinheiro. E como todos os dias as pessoas me perguntam como que eu ganho dinheiro na internet, eu resolvi separar um bônus para você. Eu preparei um bônus gratuito que vai te ensinar a ganhar dinheiro na internet. Para você ter ideia, esse daqui foi o faturamento que eu tive no último mês trabalhando exclusivamente pela internet. Dá só uma olhada. Eu quero te mostrar que realmente é possível trabalhar e viver pela internet. Tem muita gente hoje, assim como eu, vivendo exclusivamente na internet, trabalhando onde e quando quiser, no conforto da sua casa, sem ter que aturar aquele chefe chato, sem ter que se preocupar em pegar aquele trânsito horrível para ir para um trabalho que você odeia. Sim, isso é totalmente possível. Eu deixei aí na descrição do vídeo, no primeiro link, um e-book gratuito do meu amigo Alex, onde ele ensina como ganhar dinheiro na internet do zero, do completo iniciante, o passo a passo que você tem que fazer para ganhar dinheiro na internet. Ele também mostra como faz mais de R$100 mil por mês. Isso mesmo, pessoal, R$100 mil por mês trabalhando só pela internet. Clique aí no primeiro link na descrição do vídeo, você baixa o e-book gratuito, não paga nada, tá? E aproveita, pessoal, porque eu não sei até quando que ele vai disponibilizar esse e-book gratuito. Baixa aí, você não paga nada para baixar, você recebe o download aí no seu e-book, no seu e-mail, e aproveita, pessoal, de verdade. Você tem uma única chance de mudar de vida. Vamos lá então, pessoal, já estou aqui dentro da minha Play Store e eu quero mostrar para vocês esse novo aplicativo. Ele lançou há pouco tempo, tá? Não faz muito tempo que ele tá no mercado e ele tá pagando muito, pessoal, muito mesmo. Então vamos lá. Lembrando, esse vídeo aqui, você vai ter que ficar comigo até o final do vídeo. Eu vou fazer o passo a passo desse aplicativo, desde o cadastro até quando você consegue ganhar dinheiro. Beleza? Então, para você não se perder, conseguir fazer mesmo todo o passo a passo ali certinho, fica comigo até o final do vídeo, não pula esse vídeo, beleza? Então vamos lá, pessoal. Você vai entrar na Play Store e vai procurar por esse aplicativo chamado AG0, Banco Digital do Safra. Só você digitar Banco Digital do Safra que você vai encontrar esse aplicativo aqui, meio pink, né? E aí você vai instalar ele. Uma vez que você instalou ele, você vai abrir. Então eu vou abrir ele aqui para te mostrar. Ele vai carregar pra gente aqui. E olha só, pessoal, quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificações para você ser notificado sempre que eu postar um vídeo novo. Aqui no canal tá sendo vídeo todos os dias te ajudando a fazer uma renda extra, então não perca, pessoal. Aqui você vai clicar em permitir. Você pode permitir se você quiser ou não. Acesso à câmera, muito importante, clicar em permitir, beleza? Acesso a mídias também, porque ele vai pedir ali, já você vai entender como é que funciona, né? E aqui nós vamos para o nosso primeiro passo, que é criar uma conta aqui no Banco Digital do Safra. Esse banco aqui, ele é tipo um banco Inter, tipo o PicPay, ele é um banco digital, tá, pessoal? Então ele é um aplicativo 100% seguro. E dentro desse aplicativo ele tá com uma promoção que você consegue ganhar até R$700 convidando amigos. Exatamente, pessoal. Então, além de você ter ali uma conta, tipo num banco digital, você pode fazer saque, fazer transferência, né, cartão de crédito, por aí vai, você também consegue ganhar dinheiro. Então a primeira coisa que você vai fazer é clicar aqui em abrir conta. Aqui, se você tiver um código de convite, você pode clicar aqui em tem um código e colocar o código de convite. Beleza? Eu vou estar deixando um código aí na sua tela, daí você coloca esse código de convite, você já começa ganhando dinheiro. Mas caso você não tenha, é só clicar aqui em não tem um código. Ele vai carregar, aqui ele vai pedir o seu CPF. Como eu disse, pode ficar sossegado, ele é um banco digital, tá? Ele precisa mesmo dos seus dados, porque ele é um banco, tá, pessoal? Não é qualquer aplicativo, ele é bem seguro. Então, aqui você vai colocar o seu CPF. Aqui ele vai aparecer algumas coisas de termos legais, você clica aqui em concordar, clica em continuar. Aqui ele vai pedir o seu número do celular, então daí você coloca. Depois disso, ele vai enviar um código de SMS pro seu número do seu celular, que você se registrou. E aí você vai colocar, eu acabei de receber aqui, então o meu código é o 3683E48, vou colocar aqui, clica aqui em continuar embaixo. Ele vai carregar, vai pedir o seu nome completo, você coloca o seu nome completo. Depois disso ele vai pedir o seu e-mail, aí você coloca o seu e-mail e vai clicar aqui em continuar aqui embaixo. Ele vai carregar para você, ele vai pedir para você confirmar o seu e-mail de novo. Então você vai colocar de novo o seu e-mail, tá, pessoal, o mesmo e-mail. O início aqui, o cadastro,
é um pouquinho... Como é que eu... Só colocar o e-mail aqui. Então, o cadastro aqui ele é um pouquinho chatinho, mas é realmente para ser bem seguro, beleza? E agora você vai criar uma senha. Vai colocar uma senha, beleza? Lembrando que a senha tem que ter no mínimo 6 dígitos e não pode ter nenhum número do seu CPF. E pronto, depois disso, ele já vai receber aqui o seu cadastro. Muito importante que aqui ele já fala, ó, você já consegue acessar o AG0 e para concluir a abertura da sua conta, não se esqueça de enviar seu documento RG ou CNH. E aí você clica aqui em voltar ao início, beleza? Ele vai carregar para você, clica aqui em permitir. Tá? Ele vai carregar aqui o aplicativo. E olha só, pessoal, quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreve e também deixa o likezão, beleza? E agora que tá, pessoal, agora você já está aqui dentro da sua conta e você já consegue ganhar dinheiro. Mas antes disso, é muito importante, tá vendo aqui em cima, que ele tá falando aqui, ó, termine seu cadastro e comece a usar o AG0. Aí você vai clicar aqui e vai preencher. Aqui é onde você vai realmente, de fato, completar o cadastro da sua conta, porque você precisa completar a sua conta, como por exemplo, ele vai pedir para você enviar a sua CNH, né, o seu RG, os seus documentos, né, porque ele é uma conta bancária, então ele vai querer confirmar a sua conta, e aí você faz todo esse processo, confirma, e aí você já está disponível para ganhar dinheiro. Depois que você clicar aqui em cima e abrir conta, e terminar o seu cadastro, enviar todos os documentos e tudo mais, você vai voltar aqui para a página inicial, vai descer aqui embaixo, ó, aqui você pode ver que ele tem boleto, ó, transferir e tudo mais, pagar boleto, fazer Pix, então é uma conta bancária, né? E aqui embaixo tem indicação, tá vendo? E aqui tem, ó, convide seus amigos para abrir uma conta AG0, divulgue seu código e ganhe bônus por indicar novos clientes. Ele tá com uma nova promoção que daí a cada amigo que entra com seu link, você ganha dinheiro. E além disso, você tem um código também, que se os seus amigos colocar o seu código lá no início do cadastro, lembra que eu mostrei para você o código de indicação? Você ganha dinheiro, pessoal. E como eu te mostrei também no início desse vídeo, ele tá pagando certinho, eu já fiz uma transferência daqui para minha conta do PayPal e caiu direitinho. Então, essa daqui é uma conta do zero, tá? Que eu acabei de criar para te mostrar. Você vai pegar, vai clicar aqui, ele vai carregar para você. Olha só, e aí ele já vai pedir para você abrir a sua conta, tá vendo? Ele vai pedir para você confirmar a sua conta, se você ainda não confirmou. Caso você tenha confirmado, ele vai aparecer diferente. Ele vai aparecer desse jeito aqui, ó. Ele vai aparecer ali os bônus, vai aparecer ali 100 reais, tá vendo? E vai aparecer ali, ó, faltam 10 amigos para você ganhar, né? Então ele vai aparecer tudo ali, o tanto de amigos que você tem. E aqui embaixo ele fala, né? Complete seu card e ganhe, complete seu card para ganhar e desbloquear o próximo card com dobro. O que, que é esse card? Esse card é cada amigo, entendeu? Então, por exemplo, você convidou um amigo, você ganhou dinheiro. Esse amigo convidou um outro amigo, você também ganhou dinheiro. E por aí vai, tá, pessoal? É muito bacana, muito interessante. E ele tá com uma nova promoção que você pode ganhar até 700 reais, pessoal. Mas eu não sei até quando que vai continuar essa promoção, então você tem que correr, tá? Já pra começar a ganhar dinheiro, pessoal. Aqui, arrastando pro lado, ele fala, ó, ganho o dobro do card anterior, 200 para desbloquear esse card completo anterior. Então você tem que desbloquear vários cards ali, tá vendo? Convidando várias pessoas, quanto mais pessoas você convida, mais dinheiro você ganha, mais bônus você tem, basicamente isso, ó, você pode chegar ali, ó, bônus de 400 reais e por aí vai, tá, pessoal? Sério, ó, e aqui embaixo tem o código, beleza? Você pode estar utilizando o meu código aí, caso você queira, para você já começar a ganhar dinheiro. Quando você divulgar o seu código para outra pessoa, a outra pessoa vai colocar o seu código, vai ganhar dinheiro e você também vai ganhar dinheiro. Os dois vai estar ganhando dinheiro. Bem interessante, né, pessoal? E é basicamente isso. Aqui tem o saldo disponível, tem o seu perfil clicando aqui, ó. Você pode ver, vai carregar um pouquinho, minha internet tá um pouquinho lenta. Bem simples de mexer no aplicativo, é só convidar amigos. Vai em grupos do WhatsApp, divulga. Pode divulgar aqui nos comentários aqui desse vídeo, no canal e por aí vai, tá, pessoal? Olha só, então tá aqui o código, ó. A promoção, perdão, ó, tá aqui a promoção, ó, envie seu código para seus amigos, abre uma conta e ganhe até 700 reais, exatamente, pessoal, então não perca tempo, esse aplicativo tá muito bacana e você não pode perder, se você tá precisando aí de uma grana extra, tá precisando aí sair do sufoco, eu tenho certeza que esse app vai te ajudar a ganhar dinheiro, pessoal, então isso daí, aplicativo, só vir aqui na Play Store, funciona para Android, para iPhone também, só procurar AG0 Banco Digital do Safra, beleza? Espero que vocês tenham gostado e sério, pessoal, não perca tempo, vem começar a ganhar dinheiro. Eu deixei na descrição do vídeo um e-book gratuito do meu amigo Alex Vargas, onde ele te ensina o passo a passo para você ganhar dinheiro na internet.
e começar a lucrar, criar um seu negócio online do zero. É gratuito, você não baixa nada, o primeiro link na descrição do vídeo, tá? Eu deixei aí pra você baixar, mas aproveita porque eu não sei até quando que vai estar de graça, então você tem que correr aí, dar uma olhada. Depois que você baixar o vídeo, você vai pra uma outra página que é uma aula onde o Alex conta um pouco da história dele, onde ele mostra como que hoje ele faz mais de 100 mil reais na internet, tá? Então se você quer saber como fazer mais de 100 mil reais na internet, clica no primeiro link na descrição do vídeo e baixa. Não perca essa oportunidade, tá? Você tem duas opções: deixar essa oportunidade passar e continuar vivendo a vida que você tá vivendo, tá? Ou pegar essa oportunidade e mudar de vida de vez. Aí quem tem que decidir é você. Você tá feliz com a sua vida? Responde pra você mesmo. Toma essa decisão e mude de vida. Porque eu tô compartilhando isso com você porque eu sei que funciona. Se tá funcionando comigo, funcionou pra mim e funcionou pra outras milhares de pessoas, eu tenho certeza que pode funcionar pra você. Então é isso daí, pessoal. Clica no gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você receber todos os vídeos aqui que eu postar no canal. Tem vídeos todos os dias, 11h15 da manhã. Você não pode perder. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Um grande abraço e até a próxima.